Eu vou morrer e não vou ver tudo. Achava que era o contrário, né? A pequena na frente e a grande atrás. Ai, meu Deus do céu. Não vai dar pra filmar. Não vai, não vai. Aqui no Maranhão é o contrário. A carreta grande é na frente. E a pequena é a última.